Campeões das mais diversas modalidades foram homenageados na 13ª Gala do Desporto de Cascais. Uma noite cheia de boa disposição, onde os nossos desportistas foram os reis absolutos. Do Conselho de Cascais, reconhecer e homenagear os atletas que levam o desporto e o nome de Cascais pelos seus invulgares feitos desportivos realizados nos últimos 2 anos pelo mundo fora e em locais incríveis. Hoje, a 13ª Gala do Desporto é a celebração e o reconhecimento dos vossos resultados, do vosso esforço, do vosso talento, da vossa dedicação e da vossa competência. E o que está na base dos vossos resultados, do vosso esforço, do vosso talento, da vossa dedicação e da vossa competência não é sorte nem é azar. É trabalho. É muito trabalho. E por isso, viva o desporto, viva Cascais!